alfabeto. E o senhor alfabeto invadiu este vídeo, mas falou uma grande verdade. B com A não faz Ba. Você já ouviu falar em método fônico de alfabetização? O método fônico tem ajudado muitas crianças no processo de se alfabetizar. É um método muito pesquisado e muito conhecido dos neurocientistas. A neurociência é uma ciência que estuda como o cérebro aprende. E o método fônico tem se mostrado o mais adequado à forma como o nosso cérebro aprende. Por isso tem sido cada vez mais utilizado, tem sido muito difundido no Brasil. Sendo que, não podemos esquecer, nosso país é um dos últimos no ranking mundial de alfabetização. É um problemão, mas o método fônico pode ajudar muito. E como funciona? Bom, ensina-se o som das letras para as crianças. Com o som de cada letrinha, eles vão juntando as letras, formando sílabas, formando as palavras e começam a ler. É um método muito mais rápido e muito mais divertido e também engaja mais a criança, porque ela começa a perceber seu aprendizado bem rápido. Então, ela se interessa e quer mais e mais. E logo a criança está lendo. É um método muito bom para alfabetização. Precisamos conhecer mais sobre ele e difundir ainda mais. Por isso que a gente fala que B com A não faz Ba, porque B é o nome da letra. Você não vai conseguir ensinar para uma criança que ela pode ler falando B A, né? Mas se você ensinar o som B A Ba, ela consegue. É bem mais fácil, né? Bem mais prático. Esse é o método fônico. Eu queria trazer essa novidade para vocês. Não é tão novo assim, né? Não é um método tão novo. Mas tem sido usado, mais utilizado de uns tempos para cá. Vamos então tentar investir nesse método, conhecer ele melhor e ajudar nossas crianças a se alfabetizar. Sair lá do final do ranking mundial de alfabetização. Acho que o senhor alfabeto vai ficar bem feliz. Gente, tenham todos uma excelente noite e um lindíssimo final de semana. E como essa semana nós comemoramos o Dia Mundial das Mulheres, um beijo muito especial para todas as mulheres. Até semana que vem!